Alexandre, XRE 300. Agora vamos de G310R. Trinta e oito. Isso. Agora vai a turma toda, hein? Vai lá na frente, Laranja Mecânica. Logo em seguida, o Ali Motos. Veio aqui. A minha tá faltando. Tá faltando aqui, ó, o pedaço da manopla de embreagem. Show de bola a moto. Maneirinha. Não tive dificuldade para subir, baixinha, né? Você fica mais deitado na moto, né? A posição de pilotagem realmente é diferente. Ou seja, não é exatamente a mesma moto, né? Da G310GS. A R é bem diferente. Se você não é inscrito ainda, se inscreva. Alexandre XRE 300. Tem vários vídeos de passeio, a natureza. Onze mil, cortou. Desempenho excelente, viu? Para uma 300, para a faixa de 300 cilindrada. Deixa eu ver se tem uma sexta. Tem. Indicador de marcha é muito bom. São 34 HP, né? Se tiver errado, corrija aí. Meu amigo, BMW é BMW. Se vocês consultarem o site da BMW, nós estamos no mês de agosto de 2018. Os preços caíram, viu? Pelo menos olhei o preço da GS, o preço baixou para 22.900. Era 26. Assista também os vídeos de passeio. Tem uma série Triunfo. Eu e meu amigo Tassouza Raider fomos para Triunfo. De Recife para Triunfo são aproximadamente 400 km. E nós fomos. Um na Teneré e outro na XRE 300.
Agora o bicho vai pegar, viu? Agora a gente vai decolar nessa pista aqui. Show de bola, meu velho. Confesso que senti uma certa dificuldade para atingir os 140. Talvez porque eu não saí da primeira, né? Ela é boa de freio. O pessoal diminuiu aqui o trajeto para dar tempo de atender a todas as pessoas. Não se esquece de se inscrever no canal, de curtir o vídeo. Se inscreve também nos canais dos parceiros. Leia a descrição do vídeo que tem muita coisa legal lá. E é isso. Show de bola, meu velho. Alexandre XRE300. A moto inclina bastante quando coloca descanso. Show de bola. É confortável. É confortável o banco. Bem macio. Estamos no aeródromo Coroa do Avião, em Igaraçu. Show de bola. Chega batendo. Meu amigo, Laranja Mecânica. A moto é boa, viu? É nóis. O design da moto também é muito bom. Freios com AeroKip. A suspensão aqui, né, no asfalto, muito gostosa. Firme, suspensão invertida, dianteira, o motor inclinado, invertido, né, para trás. E aqui o Clebson da lotação, amigo, pau na máquina, meu velho, pau na máquina. Show de bola. Tá ligado? É isso aí. É dar tchau. Fecha o vídeo. Show. É nóis. Fui. Cai. Estamos mais uma vez na G310R BMW. A seta, cara. O botão de seta é bem molezinho. Realmente o produto é diferenciado. A suspensão é firme, mas não é desconfortável.
lá vamos nós. Acompanha aí essa bagaça. Salve pro meu amigo Queiroz S. Ótimo desempenho. Freio excelente. Muito fácil de manobrar. E terceira. Tem um ótimo freio motor. Eu tive a impressão de encostar o pé no chão do freio. Eu tive a impressão que o ABS atua antes de eu frear. Quando eu solto o acelerador, percebi aqui a maneta de freio balançando. Pode ser só impressão.
viradinho. Tô nada, tô aprumado aqui. Viu o que? Show de bola, turma. Oi, turma. Valeu. Aí, aí, vai, viu? Pode esticar que ela vai. Ei. Eita, você foi ou não? Ó, se lembra que ela tem a sexta. Mas eu esqueci da primeira que eu fui. Cortou de giro na quinta? Não. Ah, então ainda tinha marcha, ainda tinha tração ainda. Fui. Tá filmando. Oi, turma! Valeu! Pessoal, aqui é o instrutor da BMW. Frazão? Frazão. E aí, Frazão, convida o pessoal para fazer o curso da BMW? Bom, a gente veio aqui para Recife só para fazer uma palestra ontem sobre planejamento de viagem e também para fazer um treinamento para a Polícia Militar aqui. Então a gente veio conhecer o lugar, a gente está aqui no Coroa do Avião, que é uma pista de pouso sensacional para fazer um curso de pilotagem. Então a gente deve voltar em breve, dentro de um ou dois meses mais ou menos, aqui para Recife, para aí sim levar vocês para fazer um curso de pilotagem com a gente, tanto on quanto off-road. Então fiquem ligados nas nossas redes sociais, que é bmwriderexperience.com.br. Recebam as nossas informações, que em breve a gente está aqui para pilotar com vocês, tá bom? Um grande abraço e foi muito legal estar aqui.